Eu quero ver se você vai ficar no muro. Vambora. Papá, vamos para o quadro. Bota na tela a vinheta que agora é aquele rock. Tararã, tarã. Ah, Pedrinho, tá afiado, moleque. Vamos falar de nível técnico. Dois grandes atacantes. Um. Você gosta muito, que eu sei, eu também. E o outro é talvez um dos maiores da história do Malvadão. Esse vai pegar fogo, esse nível técnico. Ah, rapaz, vocês foram muito bem na escolha. Já me falaram aqui quem é. Já imagino o que que seja. Bota na tela o nível técnico de hoje, Papa Carlos Alberto Flávio Amêndola. Ih, rapaz. Luizão Sapo contra Gabi, gol do Flamengo! Um tem 26, outro tem 46, óbvio, tem uma diferença de idade aí. Luizão, 500 jogos, Gabigol, 444. Gabigol vai passar nessa final, nessas finais, o Luizão, 224 contra 222. 12 jogos pela seleção e 4... Na verdade, 12 jogos e 4 gols pela seleção, o Luizão. 18 jogos e 5 gols pela seleção, o Gabigol. 7 títulos tem o Luizão, 4 internacionais, 3 nacionais, dentre eles uma Copa do Mundo. Que pesa muito, tá? 7 títulos, 3 internacionais e 4 nacionais. Talvez o mais difícil até agora aqui. Do quer nível dizer, técnico, difícil. Se fosse a comparação de quem foi o melhor no Flamengo, não tem dúvida que é o Gabriel. Não é isso, João. Mas, falando de nível técnico, eu fico com o Luizão porque, assim, camisa da amarelinha que tá ali. Já botou a comparação com a camisa da amarelinha. Brasil! Campeão mundial. Adoro o Luizão. E assim, apesar do Gabriel ter uma identificação enorme com o Flamengo, eu vou ficar de Luizão. Nesse momento, a nação rubro-negra chora. Fazer o quê? Porque gente? Eu acho que os números de hoje, o Luizão tá... Mas, pô, o Gabi tem 26 anos. Não, não, ele vai passar. Mas você perguntou quem eu escolho. É, eu escolho o critério Luizão. De quem tá votando. Amêndola, rapidinho, qual o teu critério e quem você vota aqui? Eu voto no Gabigol. E eu acredito que o Gabigol ainda vá para uma Copa do Mundo e pode ser. E aí vai ter uma foto mundo. Dessa aí assim, ó. E de números ali, a gente sabe que passar a questão não, passa de vai. Gabriel Reis, o Papa Rubro-Negro. Luizão, o critério pode ser o que você quiser. O corte de cabelo, você que escolhe ser a regra do quadro do Carlinhos. Vamos falar de nível técnico. Falando de nível técnico, Papa, Luizão, se pudesse escolher para sua pelada lá no recreio, Luizão ou... O Gabigol do Flamengo! Gabigol, sem sombra de dúvidas. Mas o Luizão era picles. Cara, olha só, jogou em outro tempo, enfrentava jogadores, talvez com uma qualidade técnica até muito maior naquela sim. época. Então não tem como você fazer essa comparação de números. Não Deus. Tem, não tem. Eu tô falando de poder de decisão, jogo grande. Eu, apesar de que o Luizão fez gol de Copa do Brasil pelo Flamengo, aquela de 2006 sim. contra o Vasco. Meu bichinho, pô! Meu bichinho, pô, deu um bicho violento. Não, fez gol em várias finais. Não, ele Luizão, não, ele Luizão também, é mas eu acho o Gabigol mais decisivo e vejo o Gabigol superando em muito. Eu comparar esses números do jeito que tá agora, não acho legal. Mas bota daqui a 5 anos pra gente comparar aí, o Gabigol vai falar assim, meu irmão... Inclusive o Luizão Paulo, deu uma alfinetada, né? Aqui, desculpa. O Luizão deu uma alfinetada, né? Como é que foi essa história? Ele falou que... Do que ele é o artilheiro da Libertadores, não sei o quê, falou que torce pra passar, mas vai passar com certeza. Vai passar, pô. Lógico que vai. Ô, Papa, falando ainda dessa decisão entre Flamengo e Corinthians, você chegou agora e não pegou a discussão aqui no primeiro bloco. Você acha o Flamengo favorito pra esse jogo? Pra essa final, né? Pra campeão. Ser favorito não quer dizer que vai ser campeão. Foi o que eu falei antes aqui. É mesmo? Foi o que eu falei antes. Ser favorito não quer dizer que vai ser campeão. O Flamengo é favorito, sim, pelo elenco. E pela chave que pegou, pela fase que vem vivendo nas Copas, eu não vou avaliar pelo brasileiro, até porque o Carlos Alberto está aqui, e eu acho que ele sabe que quando você tem duas finais de um porte de Copa do Brasil e Libertadores, não tem como você entrar no jogo metendo o pé. Não tem como. Não tem. Não tem. Aí, pronto, acabou. Fala. Não tem, não tem. E assim, o Dorival não quis falar isso, mas é óbvio que ele abriu mão do brasileiro. Tá doido. Porque senão você não tem condições de manter a intensidade nas Copas. Mas, faltam 15 dias para a Copa do Mundo. Você é titular da seleção brasileira e tem um jogo de campeonato brasileiro. Devagar. Bom. É, até a cabeça mesmo protege, né? Uma reação do corpo. E se bobear, eu peço até o clube para não jogar.
Pra não acontecer risco nenhum de eu ficar fora de um... Papá, a gente levantou... O mesmo vale pra uma final de Libertadores hoje, Túlio. É isso que eu tô querendo checar. É um... Final de Libertadores compara. Tanto é que não foi ninguém... É um pouco menos, né? Mas compara com a Copa do Mundo. Tanto é que não foi ninguém pra Cuiabá. É. Pergunta boa pra você agora, Papa. Flamengo campeão da Liberta e do Mundial ou Brasil campeão do Mundo? Só pode tirar uma carta. Não. Flamengo, sempre. Que isso, o Hexa? E o Hexa? O Hexa pode vir depois. Eu já sou Hexa, Hepta, Octa com o Flamengo, relaxa. Pergunta pra ele aqui também. Eles não têm time, eu não posso perguntar sobre. Salvei agora, hein, jovem. E outra dúvida também que a gente discutiu aqui no primeiro tempo é o seguinte: tá todo mundo falando, ah, Dorival tá na dúvida, Matheusinho, Rodinei. Eu acho doideira trocar agora. Não. Não dá pra trocar. Eu também acho. Qual é a sua opinião sobre escalação, Matheusinho ou Rodinei? Matheusinho pra frente, pro futuro, ou Varela, vamos ver. Futuro a Deus pertence. Mas, nesse momento, é Rodinei, filho. Ah, mas ele pode falhar. Ah, mas é o Léo Pereira também pode falhar. Não é confiável. Concordo. Eu sinto calafrio ainda por aquele passado remoto, né, que agora recentemente... Memória Flamengo... afetiva está prejudicada. Mas quando você vê aquele jogo que teve que o Léo Pereira falhou de novo, meu Deus do céu, agora, nesse momento, chegando nas finais... Então, são jogadores que te passam um certo ar de preocupação. E o Rodinei, principalmente na parte defensiva. Defensiva. Mas eu quero acreditar, eu quero apoiar esses caras. Eu quero muito que o Léo Pereira e o Rodinei arrebentem, sejam campeões, pra eu elogiar. Pô, o Rodinei sair por cima, que não fica no Flamengo. Pode cravar, não fica no Flamengo. Tá? Ele não quer, o empresário não quer. O Braz queria, apesar de terem dirigentes do Flamengo falando que não querem também a notícia que saiu. Não, queria sim. Eles estão, óbvio, vaidade, não. É óbvio. A gente também não queria. O Flamengo queria sim, tanto que no meu canal, o Braz lá no podcast lá falou... O Flamengo quis? O Flamengo quis. Tanto é que o Braz fala lá, não sei se você se recorda, ele fala, vamos ser campeão da Libertadores, se Deus quiser. Sendo campeão da Libertadores, vou virar pro Rodinei. Isso. Você quer jogar num Botafogo, num Atlético, ou você quer jogar o Mundial? Eu vi. É isso mesmo. Então eles queriam, meu irmão. Não vem com esse papo de que não quer, pô. Assume, o cara não... Não é feio, não. O jogador não quer continuar no Flamengo. Acontece. Problema. E o Flamengo teve oportunidade de renovar com ele, né? Teve, mas ele não quer continuar porque ele sabe que ele vai continuar sofrendo pressão. Ele não quer viver isso mais. Mas o Rodinei... Quer sair por cima. Lá atrás, ele tava feliz e queria renovar também, né? E o Flamengo perdeu essa oportunidade. Lá atrás, ele queria ficar. Mas você concorda que ele quer sair por cima? Agora ele quer sair. Por cima. Sim. É isso. Bom, eu só espero que a torcida do Flamengo termine esse ano rindo à toa. Eu espero que o Flamengo termine esse ano rindo à toa. Fala, Papa. Tem uma parada também importante da gente falar. O time do Flamengo, o Flávio sabe, ele é bem formado pra caramba lá dentro. O time do Flamengo tá focado demais nas duas finais, que eles querem dar esse título pro Bruno Henrique. Sim. Há um compromisso, há uma promessa interna. O Carlos Alberto sabe como isso funciona. Sim. Os caras se fecharam e já comunicaram isso ao Bruno Henrique. Vai ser por você. Então, há um clima de ganhar esse título pelo Bruno Henrique. É isso. E pelo Rodrigo Caio agora também tá claro. Fala, galera. Carlos Alberto aqui na área falando. Já que você chegou até aqui, se inscreve no canal, toca o sininho e ativa as notificações. Valeu, um beijo e aquele abraço.